Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Servo instruído por elas se empenha.
coisas que não vejo. E preservai o vosso servo do orgulho. Não domine sobre mim. E assim puro eu serei preservado dos delitos mais perversos. Que vos agrade o cantar dos meus lábios e a voz da minha alma, que ela chegue até vós, ó Senhor, meu rochedo e redentor. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Senhor meu Deus, em vós procuro meu refúgio. Vinde salvar-me do inimigo e libertai-me. Não aconteça que agarrem minha vida como um leão que despedaça a sua presa, sem que ninguém venha salvar-me e libertar-me. Senhor Deus, se algum mal eu pratiquei, se manchei as minhas mãos na iniquidade, se acaso fiz o mal a meu amigo, eu que poupei quem me oprimia sem razão. Que o inimigo me persiga e me alcance, que esmague minha vida contra o pó e arraste minha honra pelo chão. Erguei-vos, ó Senhor, em vossa ira, levantai-vos contra a fúria do inimigo. Levantai-vos, defendei-me no juízo, porque vós já decretastes a sentença. Que vos circunde a assembleia das nações, tomai vosso lugar acima dela. O Senhor é o juiz dos povos todos. Julgai-me, Senhor Deus, como eu mereço, e segundo a inocência que há em mim. Ponde um fim à iniquidade dos perversos, e confirmai o vosso justo, ó Deus justiça. Vós que sondais os nossos rins e corações. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Deus vivo é um escudo protetor e salva aqueles que têm reto coração. Deus é juiz e ele julga com justiça.
mas é um Deus que ameaça cada dia. Se para ele o coração não converterem, preparará a sua espada e o seu arco, e contra eles voltará suas armas. Setas mortais ele prepara e os alveja, e dispara suas flechas como raios. Eis que o ímpio concebeu a iniquidade, engravidou e deu à luz a falsidade. Um buraco ele cavou e aprofundou, mas ele mesmo nessa cova foi cair. O mal que fez lhe cairá sobre a cabeça, recairá sobre seu crânio a violência. Mas eu darei graças a Deus que fez justiça, e cantarei salmodiando ao Deus Altíssimo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Chegou de penitência, de conversão e de salvação. Nossos crimes e pecados pesam sobre nós, e por causa deles estamos definhando. Como poderemos viver? Juro por minha vida, oráculo do Senhor Deus. Não sinto prazer na morte do ímpio, mas antes que ele mude de conduta e viva. Ó Deus, que pela vossa graça inefável nos enriqueceis de todos os bens, concedei-nos passar da antiga à nova vida, preparando-nos assim para o reino da glória. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus.